Olá! Da viseira! E aí? Também tá de blusa branca? Hoje estamos diferentes. Não estamos na paleta do preto. Será que é por causa do mesmo motivo? Que aqui é o calor infernal. Não, aqui se eu for levar por esse motivo, eu vou estar de branco todo dia. Porque aqui é calor todo santo dia. Nossa, aqui tá insuportável. Mas e aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Tirando o calor, claro. Tudo bem, graças a Deus. Dani, tá se sentindo bem? Tá tudo certo? Tudo certo. Como sempre, alinhadíssima, né? Tipo, impecável. Preparada. Eu comecei a me arrumar mais com as reuniões agora, porque você tá gravando aí pra galera. Eu falei, não, Inclusive, manda um oizinho pra galera. A gente vai galera, disponibilizar também. eu sou seguidora, eu sou também da galera Inc, mas hoje estou aqui. Tá do outro lado da Eu força. venci, eu venci, estou aqui. É, eu Bom, coração, desde que entrei já estou pronta. já não, já faz parte também, não tem jeito. Hoje a gente vai conversar um pouquinho, mais ou menos, no mesmo estilo que a gente conversou na última reunião, e talvez essa seja a nossa última reunião no sentido de alinhar algumas coisas. Então, hoje é aquele dia que a gente realmente fala mesmo, que é como se fosse, tipo assim, o sprint final para a gente ir de fato para a parte criativa. Então, estamos aqui com o alinhamento criativo do projeto, né, da identidade visual da Dani, e eu queria mostrar para vocês algumas coisinhas que nós pensamos. Então, primeiramente, a gente já entendeu quem é a Dani. A gente também já sabe o que é a Dani quando a gente fala de Dani pessoa e quando a gente fala de Dani profissional, a gente já sabe quem é e o que é. Mas o que a gente precisa definir e descobrir é o que será para o futuro. O que que a Dani vai ser como profissional para o futuro? O que que vai representar a Dani? E como que a gente vai conseguir colocar todas essas vertentes, todas essas potências, essas forças dentro de um único direcionamento criativo e também visual? E aí, claro que não só a gente apresenta um problema, a gente também vem e apresenta soluções. Então, o que que a gente tinha pensado, pensando também em estratégia, pensando também em todos os pontos de contato para esse projeto? A gente pensou em trabalhar com os sentidos. E quais são os sentidos? A gente tem olfato, paladar, audição, tato e tudo mais, mas a gente separou aqui alguns que a gente vê que faz mais sentido mesmo. Então, o primeiro sentido, ainda mais falando sobre a Dani, que talvez seja o primordial e que vai nortear tudo, é a questão da visão. Muito por conta da nossa última conversa, a gente pensou muito sobre isso. E falou assim, cara, quando a gente vê a Dani, quando a Dani é vista pelos clientes, ou quando alguém vê um cliente ou uma cliente da Dani, as pessoas conseguem ter a primeira impressão que é a vestimenta, né? Que é de fato estar alinhado, que é de fato estar equilibrado no contexto geral. E aí, falando da Dani, por exemplo, porque a gente precisa refletir ela e a marca dela no contexto geral, a gente tem aqui uma cor de pele bem marcante, que é uma cor de pele mais dourada, né? Como se fosse uma pele mais Meu Deus. brilhosa mesmo. Isso, exato. O batom, sempre marcante. Isso não tem como negar. Ela ama. Inclusive, pode virar uma comunicação, como a própria Thaís tinha dito. É o estilo dela já. Então, como a própria Thaís tinha dito naquela outra reunião, tornar isso também um ritual, um movimento. Isso é legal também porque a gente sai só da questão visual e começa a realmente ter outras questões, outros sentidos, um pouco de audição ali nos stories com alguma música que ela goste, que inclusive foi enviada pela Thaís. E uma outra questão também é sobre as roupas, sempre alinhadas, e também os acessórios, que diz muito sobre ela. Perfeito. Nessa questão aqui, no sentido de visão, tudo certo. Pelo menos em relação à Dani. Falando sobre paleta de cor agora, um sentido de visão também que a gente vai trabalhar bastante. Separamos aqui quatro cores que estão bem presentes nesta imagem, mas não diz respeito somente a essa imagem, diz respeito também ao projeto. E a gente vai explicar um pouquinho aqui. Esse vermelho, que não é de fato aquele vermelho vibrante, mas também não é aquele vermelho queimado, é um vermelho meio tom. Não é o Ferrari, mas também não é aquele Bordeaux, né? Exato. Isso é muito legal. Essa paleta que você escolheu do vermelho, desculpa, pode falar? Não, pode falar, fica à vontade. Aqui o espaço é seu. Você escolheu, eu gostei muito, porque ele não é tão frio e também não é tão quente.
Você conseguiu chegar com exatidão a um vermelho que dá aquela sensação que ele equilibra tanto num polo quanto no outro. E que também diz muito sobre mim. Isso é muito legal. Exatamente. É o vermelho que eu mais uso. Exatamente. E isso é bom porque, como a gente vai trabalhar muito com a questão off, sem ser no digital, mas também vai trabalhar muito com o digital, a gente precisa de um tom, ou de tons, no plural, que consigam transitar entre esses dois polos. O polo digital, o polo offline. E aí, quando a gente for colocar, por exemplo, no fundo de um post, não fica aquela coisa tão, sabe, vibrante e agressiva aos olhos, mas também quando a gente passar para o mundo real, numa roupa, por exemplo, também não fica aquela coisa muito cheguei que acaba espantando mais a pessoa. Fica aquela na intenção, isso é muito legal. É uma intenção. Exatamente. Não é algo assim imposto. Aham, perfeito. Não é. Não machuca, né? Diz muito mais nas entrelinhas do que de fato de maneira objetiva. Eu acho isso interessante. Esse outro tom aqui, vocês vão ver esses dois tons, inclusive, sendo os mais presentes, e eles acabam se contrapondo, porque por mais que a gente siga tons opostos, eles se unem muito bem, tanto com o vermelho no fundo e esse cremezinho aqui, um pouco mais rosado como principal, como também no inverso. Aqui embaixo a gente vem com branco, um pouco mais pérola, que eu acho interessante para equilibrar tudo isso e deixar tudo mais harmônico, mas também pegando um pouco um tom mais escuro, um pouco mais pesado, mais carregado, mas não tão presente quanto os outros tons, vocês conseguem até perceber que existem diferenças, né, de tamanhos, vem um grafite, não é um preto 100%, porque eu acho que o preto 100% carrega muito, mas é um grafite, que também traz essa elegância, traz esse ponto um pouco mais, tipo assim, ok, estamos aqui elegantes, estamos pensando em algo mais exclusivo, mas não tão fechado e não tão excludente. Perfeito. Em questão de tato agora, aqui eu vou precisar um pouco de vocês junto comigo, vou explicar. Uhum. Quando a gente pensa em tato numa identidade visual, a gente não tem como, tipo assim, pegar a identidade visual. Até o momento que ela passa para o mundo real e começa a ser impressa, ser aplicada e tudo mais. Quando a gente fala do visual, a gente também consegue ter o sentimento de tato no visual. E isso se dá muito por conta de textura. Então é isso que a gente quer trazer para esse universo. Não necessariamente essas texturas aqui, mas só para vocês entenderem o porquê que eu trouxe isso daqui. Para fazer exatamente essa diferença. Aqui do lado esquerdo a gente tem um quadrado. Pontiagudo, grafite, tranquilo. Já nesse outro quadrado, a gente tem uma textura de papel amassado. Já com alguns tipos de grafismo, um pouco até de amassado mesmo, por conta de alguma coisa que esse papel já tenha feito, ou passado, ou algo assim. Aqui nessa parte de cima, a gente tem um rabisco. Essa textura parece, inclusive, o papel de seda que envolve as roupas. Exatamente. Eu não consigo, cara, tipo assim, manter os spoilers comigo. Eu não consigo, mas tudo bem. Aqui na parte de cima a gente tem um rabisco e ele é muito mais arredondadinho, enquanto nesse lado aqui a gente já vem com uma textura, que parece que é um rabisco feito mais manual, com algum tipo de tinta, algo mais, sabe, de caneta mesmo, que ela tá falhando ali, enfim. Então, essa questão da textura, só para vocês entenderem, ela é muito importante, porque aí a gente começa a passar de um limite visual. E a gente começa a ir para um limite mais sentimental. E aí, em relação a Dani, falando do projeto dela, é muito importante que isso ocorra. E é muito importante que isso ocorra cada vez mais. Para as pessoas conseguirem consumir o conteúdo da Dani, mas também conseguirem entender o que a Dani está fazendo, como ela está fazendo e qual o motivo disso tudo. E aí as pessoas vão começando a tatear. As pessoas vão começando a sentir a Dani mesmo distante. Sai então, do abstrato, né? Exatamente. Sai do abstrato. Então, num dia que a Dani estiver se sentindo um pouco mais despojada, ela vai levar esse tato para as pessoas numa peça de roupa. No outro dia que a Dani estiver se sentindo mais poderosa, ela vai levar esse tato para as pessoas em um acessório. Quando a Dani estiver um pouco mais, pô, tô de boa aqui e tal, ela vai levar esse tato num penteado, por exemplo.
Então é muito importante que a nossa identidade, que o nosso projeto não seja só visual e unicamente visual. Que ele também seja, possivelmente, tateado. Que a gente consiga ter essas texturas para as pessoas. Que elas consigam entender o que é tudo isso e por que está sendo feito dessa forma. Ok, até aqui beleza. Em questão de tato também, e falando sobre fontes agora, a gente tem algumas fontes que remetem a algumas características, a alguns sentimentos. Então, quando a gente escreve forte com essa fonte que é mais blocada, que é mais alta, que tem, inclusive, uma espessura um pouco mais grossa, a gente tem esse sentimento real de força. Quando a gente traz uma fonte um pouco mais arredondadinha, até um pouco irregular, e escreve infantil, a gente sente isso. Quando a gente traz a tipografia que a Tchek está usando agora, que por mais que seja serifa, ela é bem arredondada, ela é bem circular, a gente tem esse sentimento mais aconchegante. Já nessa, um sentimento, claro, de algo irregular. E aí, falando sobre a Dani, e falando sobre a última reunião que a gente teve, a gente vem para o clássico moderno. E aí eu vou explicar exatamente cada ponto e por que que a gente escolheu essa tipografia para textos corridos. A possibilidade de ser quem você quiser. Vamos lá, parte por parte dessa tipografia. Dando zoom aqui para vocês entenderem, começando de cima para baixo. A gente tem aqui esses cortezinhos, que são chamados de ink trap. Lá na antiguidade, esses cortezinhos eram feitos nas tipografias para, na hora da impressão, a tinta poder escorrer entre eles, não estourar e não causar uma má leiturabilidade ou uma má legibilidade na tipografia, no texto. Isso vem muito para o digital hoje em dia, por conta da aplicação menor. Então, se a gente quiser aplicar essa fonte um pouquinho menor, esses espaços nos dão essa liberdade. Mas essa não é a nossa condição atual. Mas eles facilitam a impressão e a aplicação, sem prejudicar nenhuma questão de leitura. Isso é perfeito. Ao mesmo tempo que a gente tem esses traços da tipografia mais reto, sobretudo nas hastes, a gente também tem alguns aspectos mais abaulados, mais circulares, mais arredondados. E isso diz muito sobre a Dani, porque ao mesmo tempo que ela é muito direta, ela é muito centrada, ela é muito isso, ela também é muito aquilo. Ela também é muito aconchegante, também é muito carinhosa, muito amiga, muito presente, muito ouvinte e tudo mais. Um pouco falando agora da história, não só do projeto, mas também da tipografia que a gente escolheu para textos mais corridos. Ao mesmo tempo que ela tem um estilo clássico das primeiras fontes serifadas, que é esse aspecto mais transicional, que um lado da fonte ela é um pouco mais fina, outro lado é um pouco mais grossa, que aqui nesses cantinhos são mais arredondados, mais circulares, ela também tem um estilo mais moderno das fontes serifadas. Só finalizar, Dani, rapidinho. E isso traz um aspecto mais humanista. Então, ao mesmo tempo que ela é muito reta, ela tem essa humanização. Por exemplo, quando a gente coloca o I, ele, ao mesmo tempo que tem esse recorte um pouco mais circular, ele tem esse canto mais pontiagudo. Então, não é aquela fonte muito extrema, pontiaguda, que até causa aquele certo, pô, isso aqui vai me machucar, acaba distanciando. Mas também não é aquela fonte mais arredondada que se torna muito aconchegante. Então tem o melhor dos dois mundos. E outra coisa, um aspecto muito claro em fontes serifadas, sobretudo hoje em dia, é que normalmente as fontes serifadas, de um lado, tem uma haste muito fininha mesmo, e do outro lado, um aspecto muito mais grosseiro. E isso, de longe, acaba trazendo uma sensibilidade ao ponto de a gente achar que a fonte vai quebrar, de tão fina que é. E a gente não queria isso. Então vocês conseguem ver, por exemplo, que mesmo aplicado de forma bem discreta aqui no canto inferior direito, é uma fonte que a gente tem todas as espessuras, a gente consegue trabalhar desde o fininho até o mais espesso, e também a gente consegue trabalhar tanto na questão maiúscula quanto na questão minúscula, texto corrido, texto, enfim, palavras, termos soltos e tudo mais. Então, essa é uma tipografia escolhida por nós para esse projeto, pensando em textos corridos. A gente não vai falar aqui da tipografia do nome da Dani. Inclusive, a gente não pode, inclusive, também falar se essa vai ser a tipografia do nome ou se vai ser outra. Mas essa é a tipografia que vai comunicar Dani. Beleza. Que vai falar com as pessoas e vai falar assim, ó, eu sou a Dani, eu faço desse jeito,
toma essa dica para você, eu vou te ajudar dessa forma, você vai me escutar através dessa tipografia. Então tem mais um sentido aqui, a audição. Você vai conseguir escutar a Dani, você vai conseguir ouvir a Dani através dessa tipografia e através dessas fontes, cada uma com a sua peculiaridade, cada uma com a sua importância. Algo a dizer? A Dani levantou a mão, queria ouvir dela, inclusive. Pois é, aí agora eu já pensei em mil coisas, mas eu vou resumir só em duas. A primeira que eu amei. Nossa. Eu amei o sentido que você deu a tudo isso. O significado. Né? É um propósito, né? É, eu ia te perguntar em relação ao meu nome, como é que ia ficar, e você já falou. E eu ia aqui fazer a prova real. Eu adoro fazer uma prova real, sabe? Lembra quando a gente estava na real? Uhum. Prova real, é isso mesmo? Então, isso traz muito do meu racional, mas também me faz pensar. E a minha prova real é a Thaís. Você concorda? Eu ganhei tantos elogios de dois polos tão diferentes. Parece comigo? Eu acho que é isso, né? O que eu mais estou aqui pensando nesse momento é como que seus alunos INCS vão conseguir absorver tanto conteúdo, cara. Porque a parte mais profunda da arte em si, cara, ela é de uma dimensão ultra psicológica cognitiva, assim. Então, não é um mero designer, né? É a profundidade da comunicação que cada item passa para aquela marca. E ainda didático, né? E a gente consegue... Ultra didático. Eu tô de queixo caído, porque eu fiquei extremamente apaixonada. Primeiro, por essa... A legibilidade, para mim, é muito importante. Porque eu sempre falo o seguinte. Cara, você pode estar tentando informar o que for, né? Foi um grande problema para mim, inclusive, no direito, né? Que sempre foi uma coisa que eu briguei muito quando eu atuava com os magistrados, vamos acabar com essa história de falar um juridiquês que ninguém mais está entendendo, entendeu? E essa questão da legibilidade, para mim, ela é número um, né? Se você quer realmente trazer uma boa comunicação do seu cliente, a primeira coisa que você tem que deixar muito claro é ele está entendendo absolutamente tudo do que você está falando. Exatamente. E com certeza... A parte da serifa, da fonte, ela é primordial. Eu sei porque, assim, nesses meus testes de brincadeira, de ficar fazendo essas coisas assim para a Dani, eu vejo o quanto isso é importante. Hoje ainda, eu recebi um convite, um negócio, e eu não consegui entender do que se trata. Se é uma... Porque fizeram um arranjo tão... Claro, foi alguém que fez ali... E se empolgou demais com aquele tanto de alternativas de fonte que hoje em dia a gente acha num pleno campo. Mas eu não consegui entender. Olha que loucura. Então, cara, para mim tá perfeito. Tá muito a Dani. Traz realmente essa elegância dela, mas sem essa questão de afastar, que é o mais importante, né? Porque a elegância, ela por vezes, ela passa por isso. De criar um distanciamento. Exatamente. Não é o que ela quer. Ela quer uma elegância onde todos participam, onde todos somos elegantes, entendeu? Exatamente. Então eu achei sensacional, muito legal. Perfeito. É ser elegante, mas sem ser nariz empinado. Exato. Eu acho que tem esse meio termo aí que é muito nítido na Dani. Ela é elegante. Desde o nosso primeiro contato, ela sempre foi super, tipo, solícita. Brincou na medida certa, nunca passou do ponto, nunca extrapolou, sempre respeitosa. Então... São várias características que acabam tornando ela elegante. Então, é um conjunto da obra. E falando sobre esse conjunto da obra, até pegando um gancho do que a Thaís falou, sobre essa questão de ser mais didático e tal, eu acho que é muito importante a gente trazer isso para a parte mais, como que pode dizer? Mais rasa. A gente fazer com que o cliente entenda cada escolha. Eu não estou aqui só falando, ó, vai ser essa e pronto, acabou. Não. Pode ser essa? Se sim, esses são os motivos. Beleza? Entendeu? Faz total sentido? Faz sentido. Então vamos seguir em frente. Então eu acho que para texto corrido, nos projetos, nas aplicações, em toda a comunicação, nas possibilidades que a gente vai ter com esse projeto,
essa tipografia é a que se encaixa melhor em todos os sentidos. Tem os dois lados, tem os dois extremos, tem a questão de ser elegante, tem a questão também de dependendo da aplicação, consegue ser minimalista, dependendo da aplicação, consegue ser maximalista, então vai ser muito do jeito e da dose que a gente vai imprimir em cada aplicação. Até porque isso também diz muito sobre a Dani. Essa questão da dosagem. É, a dosimetria de tudo isso, né? Desses encontros. É, a versatilidade desses... da Dani, né? Exatamente. Dani, há 2 anos atrás, estava com esse lado aqui todo raspado do cabelo. E aí as pessoas ficavam, como assim e tal? E mantendo a mesma pegada dela. Ela é assim. Ela acorda um dia, não, eu quero radicalizar, eu ponho um coque, eu vou de toda de roqueira, aí você fica assim... Eu já acostumei, né? Mas ela é desse jeito, né? E, e a Dani, até hoje, a gente, né, brinca, que a Dani me pergunta muito o que fez eu casar com ela. E a primeira coisa que eu falo é essa questão da humildade da Dani associada à elegância dela. Sim. Né? Eu tenho uma verdadeira aversão a pessoas arrogantes. Então, assim, para mim, sempre foi um divisor de águas. E desde que eu conheço ela, que é desde a nossa adolescência. A Dani sempre foi muito humilde, de uma humildade nata, né? E numa posição que não precisava ser. Uhum. Eu acho assim, é fácil ser humilde quando você não tem outra alternativa. Mas quando você vive em um outro sistema, você é a única, por vezes, que sobrevive a essa humildade. Então, a Dani sempre foi assim. Eu acho que por isso que ela sempre destoou muito das pessoas que rodearam ela num primeiro momento de vida. Porque ela nunca foi apegada a essas coisas, no entanto que, assim, a gente tem histórias hilárias que fotografam muito bem isso e que você conseguiu pegar sem que ela a gente me falasse. Ela me deu muitos apelidos, viu, na adolescência, que isso fique muito claro. É, porque a Dani, assim, cara, né? Eu falava, puta merda. Os alunos nessa hora devem estar pensando, gente, eu quero saber muito dessas histórias. É, não, as histórias... Porque... Não, mas essas histórias, essa parte a gente deixa mais entre a gente mesmo. Mas eu gostei muito que você conseguiu absorver essa parte da nossa história e dar um traço muito rápido, cara. Porque quase ninguém consegue perceber isso, porque a Dani também é introspectiva. Então, as pessoas às vezes ficam com dúvidas se a introspecção dela é arrogância e tal. Então, só convivendo com ela um tempo que consegue perceber que não. Que muito pelo contrário. Porque a Dani não gosta de fazer alardes das coisas que ela realiza. Uhum. Isso é muito legal. Eu fiquei muito feliz. Trouxe o traço disso tudo para mim. E eu acho... Eu posso até dizer que eu tenho um pouquinho de certeza que esse entendimento sobre a Dani... diz muito respeito da nossa primeira reunião. Aquela reunião ainda de conhecimento. Sabe? Primeiro passo de tipo assim, ô, quem é você? Fala um pouquinho sobre você, deixa eu te conhecer. Ali, a gente já se conectou. E a partir dessa conexão, a gente já conseguiu entender o que era a Dani e quem era a Dani. A gente conseguiu entender o lado artístico, o lado pessoal, o lado profissional, o lado extrovertido, o lado introvertido. E a partir dali, a gente só foi para as confirmações. A gente só foi, de fato, para tipo assim... Desculpa, numa reunião de uma hora, eu acho que tem muito mais a sua intenção de querer entender, né? E o feeling, né? Hoje, como psicanalista, eu sei disso. Então, assim, você teve muita intenção de tentar entender com um breve relato de uma hora. Porque é um breve relato. Para trazer algo assim, dessa dimensão, penso eu... Sim. E a gente tem que considerar na medida justa. Então, assim, é. Se você não tivesse a total intenção de absorver o que a Dani estava falando e sentindo, sério, é impossível. Em uma hora é um tempo muito pequeno. Não, realmente, existe de fato uma intenção, mas também existe, além da intenção, toda uma pesquisa e um trabalho de se debruçar no projeto. De tipo assim, ó, esse projeto aqui, ele é importante, não só para mim, mas é importante para quem está consumindo esse projeto. Então, tipo, não, muitas vezes não é sobre a Dani, é sobre quem vai comunicar com a Dani. Essa questão de comunicação que você falou, que quando você recebe um convite ou quando alguém fala alguma coisa, precisa estar legível ou precisa estar ouvível, entendido, é muito sobre a gente conseguir ter o comunicador, ter o ouvinte e nesse meio... a questão da interseção, a ponte que vai levar esta fala, entendeu? Então, hoje em dia, as pessoas esquecem disso. As pessoas só querem falar, ou as pessoas nunca falam, se abstraem da fala e só querem ouvir.
E aí elas não conseguem conectar os dois extremos, sabe? Não conseguem fazer esse equilíbrio. Eu acho que esse projeto diz muito sobre isso também, sobre o equilíbrio de tudo, sabe? E sobre os julianos, por favor. Bom ponto. É um bom ponto, eu diria. E falando sobre os nossos próximos passos, antes disso, né, eu queria saber de vocês sobre as outras questões que a gente trouxe aqui, como, por exemplo, as texturas, as cores, as características mais essenciais da Dani, assim, no primeiro momento de visão. Tudo faz sentido? Tudo alinhado? Tá tudo ok? Beleza, show de bola. Tá, sobre os nossos próximos passos agora, o que, que a gente tem? A gente tem a questão mais interna. E aí agora a gente fica... Por isso que eu falei que talvez essa seja a nossa última reunião de alinhamento. Porque a partir de agora a gente vai pegar todas as informações, a gente vai pegar tudo que a gente teve, tudo que a gente levantou, tudo que a gente pesquisou e estudou, e a gente vai trazer pra gente. Vai falar assim, ok, é isso que a gente tem. Vamos ticar o que vai ficar e vamos excluir o que vai ser mandado embora. Beleza. Depois disso, a gente tem a questão do rascunho e o encontro disso tudo. Então a gente vai encontrar o melhor caminho, o caminho mais viável, mais saudável, até para vocês conseguirem amanhã ou depois não ficarem dependentes da gente. Ter autonomia para conseguir trabalhar, para falar assim, cara, eu consigo aplicar essa identidade visual de uma leveza, de uma tal forma que parece até que, sei lá, fui eu que fiz, entendeu? Então isso é muito importante. E, claro, criar tudo isso, preparar tudo isso e entregar o projeto. Mas entre esse preparar e entregar o projeto, a gente tem a apresentação. E é aí que chega o momento do show, de tudo. Momento uau! Então, o ápice. Momento uau! E nesse momento, a gente deixou aqui previsto para esse projeto ser entregue, ser apresentado, entre os dias 3 do 10 e 15 do 10. Eu queria ver com vocês se tem alguma data específica que vocês queiram, já de forma antecipada, se vocês gostam de algum número, se tem alguma questão de numerologia, algo nesse sentido. Eu, particularmente, gosto muito do número 7, mas eu não cravei o número 7, porque... Eu ia falar agora, bom, o número 7 é tudo, tem várias apresentações para nós. Eu já fiz uma senha, que a gente teve um tempo atrás, numa casa que a gente morou, que era uma sequência de 8 sets. Só pra você ter uma noção, tanto que eu gosto de 7. É. A Dani ama 7. Eu achei que eu gostava de 7, mas eu percebi que a Dani gosta mais. Eu acho que eu ganhei. 7 de outubro. Cai num sábado. Yeah. Pode ser. Não, pra acho não. Que ele não pode. Ah, não, é sábado. Não, pode ser, por mim. Pode ser, aham. Uai, se não tiver problema pra você... 7, não, 8 zero. Também a gente gosta bastante. 8 ou derivado de 8, ou soma de 8... Peraí, vamos ver a agenda aqui. Para outubro... O que você pensou? Queria te ouvir um pouco. A gente pensou no dia 7 de outubro. Mas aí, como cairia no sábado, eu não gravei por conta disso, por conta de vocês, porque às vezes tem algum compromisso, alguma coisa nesse sentido. Se vocês quiserem pensar com calma, não tem problema, até porque ficam essas datas. Por conta do nosso prazo inicial, tá? Essas datas aqui... Fica bom, fica ótimo. Sábado, pra mim, é um dia muito tranquilo. Inclusive, eu já acordo, tipo assim, cara, hoje vai ser o melhor dia da semana, então, entendeu? Então, vai ser esse dia. Dia 7. Então, perfeito. Fechou. Ótimo. É a energia que a gente quer. Amém. É isso. Fechou. Então, depois, a gente só alinha a questão do horário. Quando chegar um pouquinho mais próximo, talvez umas 2 semanas antes, pra gente realmente deixar ali. Talvez ou na parte da tarde, ou na parte da manhã, a gente vai vendo. Tá ótimo. Mas aí a gente deixa essa data fixa do dia 7 do 10 pra apresentar, beleza? Nossa, já tô aqui. Ansiosa. Então é isso. Por hoje é só. A gente não tem muito mais o que apresentar, até porque a gente também não quer tomar muito tempo de vocês. Mais uma vez, a gente agradece o tempo, a gente agradece a parceria, a confiança, a espera. E eu quero que vocês saibam que esse projeto vai ser um divisor de águas para vocês, para a gente e, claro, para todo mundo que vai consumir. Como a gente falou na outra reunião, existe uma possibilidade. E esse mar de possibilidade a gente vai entrar de fato a partir de agora. Com certeza. E é isso que a gente espera. Eu queria também dizer muito, Davi, que esse projeto ele está sendo muito importante para nós também, em rumo de divisor de águas também. É, ter uma pessoa de suporte trabalhando conosco e fazendo esse desenho dessa marca de uma forma que sempre foi o nosso desejo, o meu em específico, sempre mesmo. Ele me dá potência até para aumentar meu processo criativo em relação ao negócio em si.
as dimensões do negócio, né, e as possibilidades que a Dani ainda pode percorrer em relação à escala desse negócio. Então, sim, eu fico mega feliz, porque eu acho que essa... E sem contar, obviamente, o campo energético, que eu acredito que tem uma excelente predominância. E eu acho que quando a gente trabalha com pessoas que a gente se conecta de forma sincera, né, isso sempre tem bons lucros. Então, do fundo do coração, eu espero, eu falo que você é o tipo do cara assim que, cara, é um sonho para a vida. E com certeza, todos os nossos outros projetos, ou qualquer coisa do projeto da Dani, a gente agora vai ficar mega mal acostumado. E eu quero até endossar o que você está falando, porque assim, por mais que até para você e para os alunos ouvirem também, uma coisa muito, muito legal, eu sou uma pessoa um pouco peculiar, né? Então, difícil de... como se fosse um enigma, né? Eu sou sociável, mas assim, eu sou muito séria em dados momentos, enfim, tudo isso... Que Davi, eu assisti todas as suas aulas, eu sou uma pessoa super interessada, e eu nunca achei que fosse possível fazer alguma coisa nesse sentido com a Dani, porque realmente a Dani não é fácil de ser... desmembrada não, e traduzida. E também criar isso que eu chamo de encantamento. Porque a Thaís, ela foi a única pessoa, né? Que está comigo de verdade. Tipo assim, acredita, né? Eu não estou falando das minhas clientes, do sim, pessoal que passa. Não é sobre o trabalho, né? É sobre o ser humano, é sobre o trabalho, uhum, é sobre outras questões, mas... profundas. E eu pude ver muito isso em você, né? No dia que a gente se conheceu, aí eu falei, poxa, parece que ele é um grande amigo, né? E você, uhum, sustentou esses valores de uma forma, com muita técnica, com muita estratégia, mas com muito amor. Então, chegou aqui sobre isso que a gente estava falando, toda a sua ilustração, né? Cara, Davi, tava falando agora sobre isso. Eu não sei, mas você vai ter que pensar em fazer uma aula de como você consegue fazer essa leitura. Cara, porque, sério, não é só sobre o designer. É sobre um lado ultra psicológico. É muito sério. Eu não sei. Porque é legal, você passa aqui com simplicidade e tal, gente. Mas eu tô me colocando no lugar dos seus alunos. E aí... Cara, não é todo mundo que tem esse feeling de pegar e falar, olha isso aqui, nananã. Porra, eu não sei. Eu tenho que pensar sobre isso, porque... Ele é geminiano. Eu vejo, porque é difícil, cara. É muito difícil você conseguir fazer uma tradução, verdade, de algo tão técnico, de forma tão profunda e humana. É muito difícil ligar esses pontos. Eu acho que é o maior desafio. Sim, total. Consegue vencer esse desafio, dá para ver, né, nas coisas que você faz e tal. Agora, eu já tinha visto que você conseguia fazer essas pontes. A grande questão é como você vai explicar isso, né? Porque eu acho que eu acredito muito em dons que vemos de forma nata, mas também acredito muito que somos possíveis, passíveis de gerar dons. Sim. Então, assim, agora, né? Cara. Eu acho, assim, só pegando de gancho para não perder um pouco do fio da meada, eu acho que algumas coisas não são explicáveis, elas só são sentidas. E aí a gente sente, entendeu? Tipo, a gente sente, é muito de feeling, é muito de... Assim, pô, como que eu vou falar em palavras, em termos e explicações o que eu sinto quando eu mexo no projeto da Dani? Quando eu estou em contato com a Dani e com a Thaís. Quando eu fechei, por exemplo, a parceria com vocês. Quando eu trouxe vocês como clientes e parceiras para dentro da nossa casa. Entendeu? Como que eu vou explicar isso em palavra? Não tem como. É um sentimento que está em mim. E por mais que eu queira traduzir, eu posso tentar, eu posso me esforçar, mas é algo que é genuíno meu. Entendeu? E está intrínseco a mim. Então não tem como eu tirar de mim e jogar para outra pessoa. Então tem algumas coisas que eu não consigo explicar e eu nem quero explicar, entendeu? Porque assim, não tem. Não tem como.
Entendeu? Mas aí a Thaís falou que vai ficar mal acostumada com os projetos da Tchek, mas eu acho que eu que vou ficar mal acostumado com os elogios e as palavras e tudo mais. Não. Que isso, Davi? Você já tem que acostumar com isso. Não, mas tem que acostumar. Mas é um mal acostumado mesmo, porque eu já tava pensando aqui, né? Num segundo ponto. Ah, eu vou querer... E nunca queira menos. Eu vou querer isso. Uma landing para Dani colecionar os depoimentos dela. Eu pensei, bom. Agora não me resta outra pessoa, porque apesar de eu saber que tem especialistas em landing page, eu não quero mais saber, né? Tudo que vocês precisarem do projeto, tudo, a gente vai entregar tudo certinho, tudo bonitinho, e tudo que vocês precisarem depois, tipo landing page, motion, algo nesse sentido, obrigada. Tudo com a gente. A gente faz tudo, então não tem como recorrer e não tem por que recorrer a outros profissionais, porque aqui dentro vocês conseguem ter acesso a tudo. Davi, eu preciso de tal coisa. Conta comigo que a gente faz isso, a gente dá um jeito, a gente se ajusta igual foi para iniciar tudo isso, sem problema nenhum, sem dor de cabeça nenhuma, porque é isso que a gente precisa. E, para falar a última frase... Dia 7, 6 horas da manhã, já estou com o meu look pronto. Já sei qual é o meu. Somos dois. Não, eu vou já agradecer só pronto. De eu conseguir arrumar minha cara. Gente, eu já estou na expectativa. E aquela sensação do momento alto... Não, eu trago a emoção, porque eu já sei que eu vou chorar. É, não, Thaís vai chorar, porque ela é canceriana. Mas eu vou assim, vou vibrar. E outra coisa, eu, além de estar com o look pronto, na expectativa, sabe aquele gostinho? Gente, fazia tanto tempo que eu não sentia isso na vida. É. E tá aqui, né? É verdade. Você dizer. É, aquele gostinho de saudade, caramba, encontramos, né? É, isso é muito legal. Obrigada, Davi. Eu que agradeço. É um sentimento de gratidão enorme. E isso é dos dois lados, então eu fico muito feliz, porque é muito recíproco, sabe? Mas é isso, a gente vai se falando, a partir de agora, como eu até deixei, vou mandar esse PDF para vocês também, vocês podem ter aí, podem namorar um pouquinho ele, tentar pegar algum spoiler ali, então todos os contatos agora serão feitos ali pelo WhatsApp, se tiver alguma reunião a gente agenda com antecedência, no mais, a gente vai conversando por PDF, por mensagem mesmo, se tiver que definir alguma coisa, mando o PDF para vocês, e a gente vai definindo, tá bom? Qualquer dúvida que surgir, como sempre, conte comigo, estou por aqui, só mandar mensagem. E é nóis. Muito obrigado, de verdade mesmo. Nóis, obrigada. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, tchau. Ótimo dia pra vocês. Pra você também.